Oi, galerinha. Ai, cansei. Oi, galerinha do YouTube. Meu nome é Júlia e hoje eu tô aqui com minha amiga, a Júlia. E pelo visto ela tá querendo me bater. Então vou ter que colocar aqui. Tá, hoje, gente, a gente tá trazendo de novo mais um episódio daquela nossa série Castelo na Neve. E hoje a gente vai explorar uma floresta muito legal que a gente falou que ia explorar. Não tô falando nada com minha pessoa, não, né? Enquanto eu mudo aqui a primeira pessoa. Ó, tá meio que travando um pouco por causa que a Luiz entrou no meu mundo. Tá travado. Dani, a Falciane. Meu nome é Júlia. É claro que é, né? Também podia ser Júlia. Fazer o quê? Ó, tá falando mal da tua própria pessoa. Nossa, eu não consigo achar porque é muito legal. Tá, vamos logo pra floresta? Que é o que interessa no sério. É uma floresta na neve. Não vamos ir pra floresta. Mas vamos por aqui, ó. Vamos seguir por aqui, que a minha bússola tá querendo que a gente siga por aqui. Pera aí, então deixa eu pegar minha bolsa. Tá querendo que a gente siga pra trás, Júlia. A minha não. Pera que eu tô mandando abaixar. Essa bússola eu acho que também tá querendo que eu siga pra trás, porque tá travando. Vamos seguir pra trás, pra trás mesmo. Onde é que você tá? Bem nessa frente. Só que não pare de ficar abaixada, não. Tô indo. Achemos! Olha, eu falei achemos. Achamos a floresta, pessoal. Pera aí, esse cogumelo daqui tá meio bugado, né? Floresta feia. Por amor, cachorro. Meu Deus! Encontramos. Vou domesticar. Volta aqui! É, eu domestiquei. Não, para. Oh, tá me batendo! Socorro! Me socorro! Senta, esse bicho! Senta! Treta! Socorro! Socorro! Tá me matando! Seu cachorro! Ele morreu. Toma um osso pra você domesticar. Tem mais ali? Domestica mais. Cadê meu osso, então? Pra passar. Só tem uma tentativa, hein? Eu vim pegar uma cabeça de abóbora também, ó. Sabe pra quê? Além de fazer torta de abóbora, ainda ficar vendo feio, assim. É, vai explodir todo. Sério? Só dei um tapinha e já morreu. Ele já tá completamente. Morre. Tá. Galera, agora a gente vai... Júlia. Quê? Tá nevando. Nossa! Tá não. No momento não tá levando.
abandonar aí também, você vai. Galera, agora a gente vai ter que passar isso pro castelo. Pra quem não sabe, a gente fez. Pra quem não sabe, a gente fez o castelo. Episódio passado. Então, se quiser dar uma olhada no episódio passado, só tá assistindo aqui no canal e também alguém. Mas agora a gente vai ter que terminar o episódio porque tá meio travado e o YouTube não tá dando pra postar vídeo tipo, muito grande. Então eu vou me dividir. Eu vou me despedir de vocês. A minha colega também vai se despedir. Ela ficou muito brava e saiu do. Tchau, gente! Ficou brava e saiu do jogo. Então é isso e tchau!